E aí, galera? Menino caçador mais uma vez aqui, cara. Bora lá regular a bichinha. Bora contar aqui. Eu não sei contar no metro, não sei como é que conta, eu conto na passada, cara. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Aí na base, mais ou menos, de 15 passos, cara. Vou regular ela aqui. Fiz uns alvozinhos lá de papelão. Vocês viram lá, né? Certo? Vou tirar aqui a carabina do meu primo aqui que eu tô usando esses dias. Graças a Deus que ele me emprestou, que eu não tenho. Tô trabalhando pra comprar uma. Uma Bzinha 19 com gás de 50 kg. Um leitinho da roça, que eu não sei qual a numeração. Uma simplesinha. Escopando no nosso amigo Carcará. Snipe Carcará. Meu parceiro. O melhor que tá agrupando nela é esse daqui, viu? Rifle Premium Series. Eu não sei ler esse nomezinho aqui, não é o Road, sei lá. Certo, galera? Bora. É, botar aí pra 15 passos aí. Regular. Porque eu tava errando muito, cara. Eu fui pra caçada de alvo antes, que é difícil aqui. Aí de manhã eu fui e as bichas tava sentando longe. Tava conseguindo derribar assim. Aí de tarde eu fui e as bichas tava sentando em cima. E como ela tá regulada pra 20 passos, eu tava errando muito, cara. Bora deixar mais perto, porque aqui também as bichas sempre as pombinhas de caça. É uma reazinha em peito branco aí. Tem que regular pra perto. E hoje à tarde quero dar uma volta na Juriste ali. Cara, não se esqueça, deixa o like, compartilha esse vídeo aí no grupo de caçados. Cara, eu faço rifa, certo? A primeira rifa que eu faço. A primeira rifa não, desculpa. São três ganhadores na minha rifa. O primeiro ganhador ganha um Red Dot 3x4 com a Dadiana, certo? Terceiro lugar, um Scopcam lateral do nosso amigo Carcará, que é esse aqui, certo? Tá um pouco sujo, mas vem topzera. Em terceiro lugar, essa camisa aqui que eu vou mostrar pra vocês. E aí, galera, tô aqui com um dos produtos que sempre é sorteado na minha rifa, que é uma camisa camuflada, mas esse aqui é pro terceiro lugar, quem fica em terceiro lugar. E são apenas R$ 10, cara. R$ 10, você pode ganhar uma dessas corridas que são bastante caras no mercado, quem conhece sabe, certo? Bora aqui tentar abrir, negócio que eu tô com minha mão ocupada aqui, mas vou tentar abrir aqui. Galera, eu consegui botar o celular aqui no suportezinho aqui, improvisado. Eu vou abrir aqui. A sensação é bom abrindo, pra vocês verem aí. Não sei se tá no meio da imagem porque tá ruim. Mas eu vou abrir pra vocês aqui. É bom as pessoas verem a gente abrindo mesmo, certo? Lembrando, galera, que aqui é do segundo lugar de quem ganha na minha. Do segundo, não, do terceiro lugar, viu? Quem ganha na minha rifa. E lembrando, tá aqui. Certo? Não sei se vocês estão vendo, tá um pouco escuro. Mas eu vou abrir aqui. Essa camisa aqui é excelente, cara, por mato aqui. Engorda de mato pra ficar camuflado, né? Aí, camisa top, viu? Vocês estão vendo aí? Deixa eu ver aqui é o lado da frente aqui, ó. Eu vou estender ela bem aqui, ó, vou mostrar pra vocês aqui. Aí, galera, ó. Camisa camuflada aí, cara. Pano macio, cara. Topzera, viu? Tá aqui, ó. Certo? Você pode levar essa camisa aqui. Vou estender ela bem aqui, cara. No sol, bem que vocês veem. Olha ela aqui no sol, cara. Negócio que é ruim estar filmando e. Mas é top, cara. Eu vou deixar a imagem ilustrada aí, certo? Valeu, obrigadão aí. Quem quiser participar das minhas rifas, cara. Link aqui na descrição, aqui, ó. Aqui embaixo, no primeiro comentário fixado, tá o link lá pra você entrar no grupo e participar da nossa rifa, certo? Pode entrar lá, aguardo vocês lá. Tamo junto. Vocês viram aí, galera? Então, é isso aí, galera. Bora lá. Bota ela aqui no Scopcam. Olha como é que fica. Bota tentar regular ela. E aí, galera? Bora lá tentar regular a bichinha aqui. Lembrando, galera, que essa daqui é 4,5, viu? Ah, o calibre dela é 4,5, galera. Tá um pouco embaçado. Olha. Olha onde foi que deu lá. Deu um pouco em cima, né, galera? Então vamos abaixar aqui. Bora lá, galera, de novo.
Bora lá pro segundo disparo, galera. Abaixou um pouco. Ave Maria, eu tô me tremendo demais, galera. Esse segundo disparo aí, galera, não sei se foi que deu não, viu? Eu fui lá olhar. Então, bora aqui mexer de novo. Galera, eu sei porque foi que eu errei até o papelão. No segundo disparo, eu fui arribar mais a bicha, em vez de eu ter abaixado. Agora, bora lá. Bora ver o que é que dá agora. Eu tô na tremição danada, é porque tá estourado. Olha, parece que eu abaixei demais, bola doiada. Deu quase lá, galera. Vou baixar mais um pouco. Uns 4 cliques. Tá bom. Bora ver lá onde é que vai dar agora. Rapaz, eu tô me tremendo demais. Deu um pouquinho baixo, baixar mais. Vou lá novamente, galera. Não sei nem quanto disparo já é. Quanto que é isso? Bora lá de novo, donhada. Eu abaixei mais, galera, e botei mais pro lado direito. Puxei mais um pouco. Mais, galera, mais pro lado direito. Acho que é lá direito, será? Vamos ver. Olha, o chumbo voltou quase na minha perna. Bora lá, galera. Não sei nem quantos disparos eu já fiz. Isso aqui tem que deixar lá no jeito. Rapaz, essa bicha tem força demais. Bora lá, galera. Lembrando, galera, que eu sou barriga verde ainda, nem é negócio de luneta, viu? Não é nem minha essa bicha, pra ver que eu tô tirando. Olha, pegou mais fornido. Se pegou no alvo, agora no preto lá, no círculo da rodazinha lá. Olha lá de novo, galera, olha lá. O que que vai dar agora? Olha lá, galera, deu um pouquinho em cima lá. Vou dar outro tiro sem mexer aqui pra ver. Bora lá, galera, de novo. Olha, tá no... Bora lá, rapaziada. Deixa eu tentar ver aqui. Bicho tá... Olha lá, galera, deu lá embaixo. Tá melhorando. Olha lá, galera, eu botei o segundo alvo agora que eu peguei a base agora. Certo. Agora deu lá em cima. Bora ver o próximo tiro. Cara, você que já faz muito tempo que mexe com luneta, tem mais experiência do que eu, vocês podem deixar aí no comentário embaixo aí dicas, como eu devo regular, qual a melhor opção. Preciso de ajuda, viu? Olha lá, ó. Deu no pontinho, cara. Galera, lembrando que eu erro muito porque essa carabina é muito forte, dá muito soco. E o certo é usar um Scorpion Angel, não sei falar o nome, ou um multi de absorção de impacto. Que absorve impacto, entendeu? E eu não uso na luneta, porque ela tem um soco muito grande, cara. Apesar de ser gaizão, mas todos os gaizão já vi falar que tem que usar esse emote de observação de impacto, cara. Porque desregula muito. Uns 10 tiros raros, ele tá desregulada. Aí fica difícil, galera. Mas bora lá. Bora lá, galera. Já tá no rumo lá. Tá mais ou menos. Bora ver aqui como é que fica esse terceiro tiro aqui. Olha lá, ó. Fosse. Tá... no rumo, galera. Tô conseguindo regular a bichinha, cara. Eu não deixo um tiro acertando em cima do outro porque eu não consigo, cara.
Mas eu deixo o máximo possível, entendeu? Eu já acertando lá dentro do círculo, todo dentro do círculo, já tá, pra mim já tá bom demais. Porque às vezes eu não espero, eu atiro, não atiro escorado. Olha lá, ó. Ih, tá dando um em cima do outro, cara. Deixa eu ver, eu vou puxar só um pouquinho. Tô com medo de puxar e desmantelar o trem. Esse alvo tá bom demais. Pronto, só um teco. Galera, acho que tá bom. Pra mim já tá bom. Porque eu não consigo dar um tiro um dentro do outro, que nem alguns caras que já são experientes. Que deixa a bicha regulada tirando um tiro dentro do outro, do mesmo buraco. Eu sou. Pra mim já dando bem ali, já tá bom demais. Olha lá, se esse tiro dá lá bem pertinho lá, pra mim já tá bom. Olha lá. Oh, pra mim que não tava filmando não, tá, galera? Esse trem fica desfocando, bicho. Olha lá. Olha lá, ó. Tá encaixando certinho, cara. Eu vou tentar botar um tiro em cima do outro, né? Vamos lá, vamos lá. Galera, se esse tiro der bem, eu puxei mais um pouquinho. Se der no mesmo lado dos outros, pra mim já tá perfeito. Que eu sempre eu erro mesmo, porque às vezes eu fico, nem fico escorado quando eu tô esperando. Ó, deu um pouquinho fora, mas porque eu me tremi, galera, ó. Vou dar mais um tiro. Bora lá, galera, eu me tremi bem na hora, cara, do tiro. Olha lá, já deu mais embaixo, ó. Mas tá bom pra mim. Pra mim tá bom, galera, porque os tiros estão tudo arrudeando a o bolinha preta lá no alto, entendeu? Pra mim já tá bom. Olha lá, ó. Já deu mais um pouco embaixo. Mas tá bom, cara. Tá bom demais. Entendeu? Tá bom demais. Galera, já tá bom. Eu dei um tiro bem aqui sem gravar. Eu pensei que tava gravando, cara. Deu onde eu queria, cara. Tá ventando demais. Tem uma bombinha bem aqui perto. Eu vou treinar ela bem aqui já. Eu não sei nem o que deu, cara. Mas tá bom, galera. Tá bom. Eu me tremi, cara. Na hora que é pra me acertar, eu me tremo. Às vezes, quando eu tô na espera, a tremição ajuda. Dá mais apoiado no passarinho. Um animal, certo? Aí, ó. Pra mim já tá bom, galera. Tá bom. Bora ver aqui como ficou. Pois é, galera. É isso aí, cara. Chubuzinho aqui, eu quero agrupar mais nela, cara. Bora ver aqui. Cara, não se esqueça, cara. Deixa o like. Compartilha esse vídeo, cara. Comenta aí. Me ajuda aí nos comentários. Você que tem mais experiência que mexe com luneta, entendeu? Pra mim, cara... Não sei pra vocês, pra mim isso aqui já tá bom. Porque aqui é um peito do... Olha, ó. Os últimos tiros, tudo já foi pertinho da bolinha aqui, ó. Tem uns caras que são profissionais aí, em alguns canais que eu acompanho. Atira tudinho aqui dentro, ó. Tudinho um tiro em cima do outro. Mas eu não consigo. Como eu falei, carabina dá muito soco, precisa de um molde de observação de impacto pra colocar aqui na luneta. Porque o impacto dela é muito grande, 50 kg. E ela era a mola aí. Ficou todo que modificou. Mas tá bom, galera. Pra mim já tá perfeito demais. E é isso aí, galera. Se inscreve, deixa o like. Não se esqueça de ir aqui abaixo. Se você se interessa em comprar pontos na minha rifa. Tá lá, viu? Tô assistindo lá os produtos. Falou, rapaziada. Tamo junto.